Agora chegou a hora do quadro Seduc em Ação e hoje o assunto é conservação ambiental. Vamos ver. Olá, pessoal, a área de proteção ambiental conhecida como a APA é um espaço natural destinado à proteção e conservação da fauna e da flora. As APAs são importantes para a qualidade de vida da população local e para a proteção dos ecossistemas regionais. O objetivo principal de uma APA é a conservação dos processos naturais e da biodiversidade através da orientação, do desenvolvimento e da adequação das várias atividades humanas às características ambientais do local. Como uma unidade de conservação de categoria uso sustentável, uma APA permite a ocupação humana. Essas unidades existem para conciliar a ocupação humana de uma forma ordenada e o uso racional dos recursos naturais. A ideia do desenvolvimento sustentável direciona toda e qualquer atividade a ser realizada nessa área. As APAs podem ser estabelecidas em áreas de domínio público ou privado pela União, pelos estados, pelos municípios. Isso sem a necessidade da desapropriação das terras privadas, mas aí as atividades envolvidas nesses locais estão sujeitas às regras específicas da APA.